over by the worms. Wet fishing. Wet fishing. We'll be right back.
Para mim, o sprint, a chegada a Everton, seja a placa. Mas nada, tu mas mandaste para o seu. Ou se quiseres que seja mais à frente é onde tu quiseres. Mandaste, agora sabem quem é que ganha entregar a taça. Ai, agora sabem quem é que ganhou. Bem, quem caiu outra vez? A taça é uma taça da escala.